stasera di più. Un seta. Oi, Butch. E a luce ali. Como você tá? Por que que eu não segui o GPS, né? De Pokémon. Por que cada hora você fala pra ir num lugar GPS? Nem a GPS. Ele me ama. É, essa deu ruim. Vamos.
Deixa eu ver como tá aqui, se tá travando hoje. Parece que a câmera tá normal hoje. Foi mal, chefe. Ué, mas você já não teve prova disso outras vezes? Que ela te pegou escrevendo algumas coisas aí? Magão jogando Pokémon? Quem será que forçou ele a sair do Dofus dessa vez? Ah. Tentaram fazer isso comigo também, só que não deu muito certo ali, né?
Dessa vez não fui eu. Experiência, querido. Mas de novo, velho, a mesma coisa na mesma curva. Ué. Isso é difícil alcançar eles.
Meu Deus, por que não vira, velho? Não, meu amor. Ah, essa rebolada foi da hora. Não. É sempre nessa curva, velho. O carro não vira, mano. Menino da fã. Ó, o carrinho me ajudou a fazer a curva. Falta mais uma volta.
Dance, Shelling Dance. Porque porque você tá comendo pizza e tá sentindo uma tartaruga ninja. Eu odeio essa curva, velho. Pobre curva.
aí o carro nunca vira direito. Você tá desculpa. Finalmente, eu não sei se é essa, né? Eu acho que não. Ah, é essa próxima que eu acho. Tá, eu nunca vira mais que isso, velho.
Que? O que? Os caras enfiando o braço no mangue lá? Ah. Que é lindo diferenciado. Essa curva é impossível, velho. Não dá.
Por quê, Jaime? Ela pediu pizza doce? Sempre na penúltima curva me passa um. Que nome? Não, engraçado é que na sua fatia, né? Não é na pizza. Prendi isso com a Jennifer, mano. Fazer assim. Agora é a mesma pista, só que ao contrário. Ainda vou ter que lidar com essa maldita curva. Oh, valeu pelo resub aí, mano. 13 meses já.
Pois é, né? Mas ficava jogando o Carbon. Não, Shelin. Vem, nunca me manda mensagem. Caramba, velho. Most Wanted, eu não lembro muito desse. Talvez tenha jogado em Lan House, não sei. Não lembro qual que eu jogava em Lan House. Cada garganta dele que ele foi parar de um negócio lá. Agora eu fico em último, essa curva aqui. Oh, finalmente consegui fazer ela mais ou menos. Vixe, ali. Espero que ele fique bem. Não lembro. Aqui eu só uso os dois analógicos para acelerar e frear. Não. E o Y para dar mito. Não. Acho que deve estar em outra tecla. Aqui como essa é a versão de PC, então eu não configurei todos os botões pro controle. Que não cabe. Espaço.
Eu freando em linha reta aqui, velho. Eu vou ter que ficar com uma mão no espaço, então, quando for chegando a curva. Vou tentar naquela curva lá. E agora? Meio lento, mas. Pegou o ponto. Só que acho que já era.
Paciente. Ainda tá tentando o grão mestre, hein? Ah, está no celular. Ah, eu fiz ele virar e ajustei ele de novo. É, vou me alcançar. Tá na minha cola. Galera.
que ele fez ali, velho? Apenas só de só não vão admirar mais que o outro capotando no ar aquele dia. Ainda tem mais um em volta depois dessa. Já era.
Penitro, papi, nitro. Como estás, Rex? Droga, usei na hora errada. Isso aqui foi melhorzinho. Boa noite, vem. Tá melhor? Descansador regular, isso aí, é. O que aconteceu, velho? Não foi suficiente. Caramba, velho. Tal da garganta? O que que deu aí? Putz, velho. Melhoras.
Pobre vem. Tem tudo me passando de novo. Caramba, velho. Que bom que você tá melhor. Espero que sim. Tá internado desde ontem? Melhor que bater sopa no liquidificador. Caramba. Sopa já é praticamente um líquido, né? Líquido com gosto de frango. Imagino. Suco de frango. Ah, e essa era a curva. Vem, rico. Vai gastar 2K em sorvete. Em sorvete de frango. Dá um gosto ruim só de pensar em sorvete de frango, né?
Sorvete de bigode. Tia, ele leva um pau maldade. Pois é, né? Que isso? Xelin perdeu o título da safadeza. Pior foi o último dia que eu joguei. Eu dei uns escarpado aí e caí de pé ainda. Acho que o Vein fez um clipe sem querer na última live, mas ficou um belo clipe. Deu falando da raba do carro. Eu tô. Olha lá depois. Eu devia colocar esse espaço aqui num botão, né?
Braço? Como assim? Pobre vem. E como seria a lenda do Wayne? Eu teria que sair. Xelin, ontem ele tava pesquisando lendas brasileiras desconhecidas. Aí ele achou o corta-pau, mão cabeluda. Shelin tava taxando a mitologia brasileira, falando que ela era ruim. Eu falei pra ele que a mula sem cabeça era muito boa. Negrinho do pastoreiro. Não, eu falei que tinha pessoas da minha família que tinha medo da caipora do Castelo Rá-Tim-Bum.
Existe a versão macabra do Teletubbies, né? Eu tinha maior vontade de comer o mingau deles lá, né? Versão sinistra de tudo eu não sei, velho. A versão safada. Eu sei que tem, né? A regra que criaram lá na internet. É hora de dar tchau. Feita pelo Shelin ainda. Oxe, Teletubbies tinha música, velho. Eu não lembro. Esse carrinho aí é muito louco, velho. Nessa curva ele faz uns negócios nada a ver. Parece eu. Então pode-se dizer que o Teletubbies é o culpado dos desenhos de hoje em dia? Os próprios programas. Deve ter usado espaço. Bem, devia ser produtor de desenhos animados.
Droga. Já era. Não usava calça e era muito puto, né? O que eu mais me lembro do Pato Donald era aquele filme lá que ele vai pra Bahia, velho. Donald, você já foi à Bahia? Muito nitro. Tá ótimo, velho. Me colocaram no distrito lá. Que quase ninguém pode entrar em menos de um mês de trabalho, é. Só não ganha mais por isso, né? Mas.
Já aprendi praticamente todos os serviços que fazem lá no correio. Medo. Ainda não. Com certeza. Acho que nem a véia do comentário sabe se aí, pois é. Pior que esses dias eu vi que é um dinossauro à venda aqui, não mecânico, né, mas parece que custa uns 3 mil reais o negócio. Pobre salário. O link eu não sei, velho. Eu vi de verdade só. Mas eu nem entrei na loja, tipo. Eu só vi de fora, assim. Aí me falaram que eram uns 3 mil reais. Aí tem umas girafas lá também. Tem o Cristo Redentor. Um tucano. Com certeza a véia dos comentários vai comprar. É antes de mim ainda. Aí acho que não. Não sei, né? Porque da onde eu olhei é tipo por cima de um muro, assim, então não dá pra ver o pé do Cristo Redentor.
Dinossauro, ele véi, isso os projetos. Pobre fofão esquecido. Dois pandas. Pobre fofão. Realmente compraram pobre velhinho. Aposto que foi o Apinha que comprou. Comprou para usar de novo o corpo. O queixo ali.
Pobre Shelin. Pobre, pobre. No te Vamos, vamos. Eu esqueço. Talvez o perigo real seja assistente, né? Que queria levar o Xelin para a família. Para viajar com a família. Pura maldade. Meu Deus, aí tinha mais do nível daquele lá. Eu aposto que foi o Xelin. Chernobyl. Pois é. Quando eu tô jogando mais tranquilo assim, dá certo. Esses dias a câmera tava travando e eu não tava abrindo também. E aí, Céu? Uma bateria de fofão. É isso que você quer. Você vai costurar todos os fofão junto pra formar uma bateria.
Tudo bom, e você? Quanto que era aquele mesmo? Putz, melhora se ó. Dor nas costas eu senti bastante também quando eu comecei a trabalhar. Agora já até que eu acostumei um pouco. Zica. Pobre live. Já vejo bem. Cinquenta e 3%. Rocha lunar, velho. Pior que meu chat tá no computador, agora vai demorar pra caramba se eu clicar pra abrir. Boa, né? Meu Deus, gente. Agora é que eu vi que é aquela música que tá... Música bizarra. Ele tá cantando. Eu aposto que deve ser aquelas música traduzida suspeita do Xerim. Sei lá que música que é, mas não é a primeira vez que ele tá cantando essa música no chat.
Músicas do Xelin aí, velho. É sempre na penúltima volta que me passam, é. Deve ter uma hora que eu tô nessa pista aqui. Ah, que adianta, né? Eu tiro um da corrida e o outro passa. Shelin conhece muito as músicas suspeitas. Nossa, esqueci que era essa curva já, velho. É porque você não conhece o meu futebol. Oxe, que esses carros tem, velho? Esse cara começou a se jogar na parede. Mais 5 não vai dar. Nossa, 8. Ai, ai. É, mas o primeiro colocado não fez isso, é. Como que eu vou ganhar assim? Só os outros.
Esqueci de parar de acelerar, velho. Acho que é isso que tá sendo meu erro. Eu tô apertando o freio de mão, acelerando junto. Opa, aí sim.
Passe o lance. Passou. Apareceu. Deixa eu ver aqui o link do Lenin. Acho que esqueci. Boneco fofo. Quase 400 conto, velho. É articulado assim. Materiais: biscoito, espuma, tecido e uma alma. Perguntas feitas. Olá. Olá, boa noite. Belas perguntas. Muito infinita essa coisa.
Ok, né? Que foi isso, merda. Sempre essa coisa. E vai me passar. Ah! Que é aquelas fanart lá do Super Saiyajin 23. Super Saiyajin 7.
Medo. Isso me lembra o cabelo do Gon transformado. Aí eu vi que tinha o boneco do Gon transformado e... Gracias, Rex! E fizeram não sei quantos centímetros de cabelo, aí tipo, o cabelo do Gon era maior que o boneco. Nossa, isso é a primeira volta ainda.
Essa é geralmente a volta que acaba tudo. Agora vai. Passaram ainda, velho. É hora da verdade agora. Droga. Meu Deus.
É a viagem infinita. Beleza, Xelin. Boa noite. Bom descanso aí. Valeu aí. Mais 2 segundos.
Ah, eu procurando meu celular, esqueci que eu tô usando de câmera. Bom, gente. O Michelin já saiu, o jogo foi ele que pediu. Só terminei essa corrida aqui e já vou desligar também. Amanhã eu vou tentar começar mais cedo, que eu preciso fazer mais umas 6 horas de live para cumprir a meta. Essa corrida foi muito difícil. Foi a única que eu consegui hoje. Eu acho. Não, não foi. Não sei. Foi umas 2 ou 3 horas só nessa aqui. E por hoje é só. Valeu aí, gente. Graças a todos. Nos vemos, manana. Valeu aí, Fernando, pelo resub. Espero que tenham gostado no papo, né? Porque o jogo foi praticamente repetindo tudo por 3 horas. Valeu aí. Foi aqui se compensa da gente. Não. Vamos descansar. Esta manana, Rex. Nos vemos. Buen trabajo. Buen descanso. A ti também. Boa noite, buenas noches. Esta manana. Bye bye. Quando eu uso essa blusa, eu lembro do Hunter falando do Brasil aqui. Eu gostei da sua camiseta do Brasil. Aí quando eu falei pra ele que chamava blusa, ele me deu risada falando que só em espanhol blusa era pra mulher apenas. Gracias, gracias.